Olá, está no ar mais um programa Conexão Legislativa. E o programa de hoje faz parte de uma série sobre as eleições municipais e os próximos 4 anos de gestão nas cidades aqui do estado de São Paulo. Hoje vamos conversar com Aguilar Júnior, ele que é prefeito reeleito de Caraguatatuba, vai falar um pouquinho sobre essa importante cidade aqui do litoral paulista. Seja bem-vindo, prefeito. Olá, Carol. Olá a todos que nos acompanham. Obrigado pela oportunidade da gente falar das eleições e falar também um pouco de Caraguatatuba, litoral norte de São Paulo. Nessa eleição especificamente, prefeito, de 2020, o senhor foi reeleito com cerca de 42%, né? Uma disputa um pouco mais acirrada referente ao ano de 2016, mas uma vitória importante aí para dar continuidade aos projetos desse último mandato, né, de 4 anos. Eu queria que o senhor fizesse um balanço aí desses 4 anos da gestão e principalmente também desse último ano, 2020, um ano atípico de pandemia. Então, na verdade, apesar da diferença ter sido bastante apertada, ainda foi melhor do que 2016. 2016, a diferença de votos minha para o segundo colocado foi de 37 votos, num colégio eleitoral aí de quase 70 mil eleitores válidos, né? Mas essa também foi bastante apertada, foram vários candidatos. E o balanço que eu faço desses últimos 4 anos, anos de muitos desafios. Aqui em Caraguatatuba, alguns projetos se destacaram, até nível nacional, como o projeto da regularização fundiária. Então, nós desenvolvemos um projeto, a gente entregou quase 2.500 títulos nesses 3 anos de projeto de regularização fundiária. É um sucesso, tem sido um case de sucesso para várias cidades. Investimos muito em obras contra enchentes, são as obras de drenagem. Caraguatatuba está no nível do mar. Então, aqui chove muito. Então, quando chove, a população sempre sofre, sofre há anos. Eu tenho investido muito em obras contra enchentes. E outro ponto em destacar também foi na saúde. Aqui eu abri 4 unidades básicas de saúde, os postos de saúde. E Caraguatatuba, quando eu assumi, tinha uma UPA, unidade de pronto atendimento. Eu abri mais duas. Então, uma cidade de 121 mil habitantes, com 3 unidades de UPA. Além das diversas UBSs. Então, esses foram os grandes desafios aí desses primeiros 4 anos. Prefeito, legal você falar dessa questão, né, da regularização fundiária. É uma questão que aflige aí não só cidades do litoral, mas também aqui na própria capital e no interior, do nosso estado, né? Então é importante falar um pouco aí desse assunto. Eu queria que o senhor explicasse para o nosso telespectador o que seria essa regularização e por que ela é tão importante, principalmente na área da saúde, saneamento básico. A gente sabe o quanto essas comunidades aí, podemos falar, irregulares sofrem, né? Exatamente. Para quem não entende, Caraguatatuba, boa parte dos terrenos, eles são os de posse. O que que é? Geralmente, a pessoa faz um loteamento irregular, acaba fazendo o loteamento e aí ali constrói casas, vende aquelas casas e eles não têm a matrícula. Quem passa, né, o vendedor e o comprador, eles fazem a negociação do título de posse. E não tem a matrícula registrada no cartório de registro de imóveis. Por outro lado, Carol, existe também uma outra demanda muito grande aqui em Caraguatatuba, imagino que diversas outras cidades também. Em 1979, foi feita uma lei federal, a 6766 de 79. O que que diz essa lei? Que todo loteador que fizer um loteamento novo antes dessa lei, a obrigatoriedade de fazer a infraestrutura é do poder público. E pós essa lei, a obrigatoriedade é do loteador. Então, a Carol fez um loteamento em 1978. Eu não tinha nem nascido ainda nessa época. A Carol fez um loteamento. Quem que é obrigado a fazer ruas, pavimento, iluminação pública? O poder público. Pós-79, que é quando foi editada essa lei, a obrigatoriedade passa a ser do loteador. E o que tem acontecido? O loteador vai, ele faz, divide lá o terreno em vários terreninhos, a gleba em vários terrenos, acaba vendendo e ele não faz as benfeitorias. Então não faz iluminação, não leva água, não leva esgoto. E é que acontece? Aí ele acaba vendendo vários terrenos. O Ministério Público, ele entra com uma ação civil pública contra esse loteador, porque ele fez o parcelamento irregular.
do solo. E geralmente ele, além de entrar com ação civil pública, ele pede uma liminar de congelamento dessa área. Ou seja, nós temos pessoas morando nessa área, muitas comprando terrenos de boa fé, e eles não vão ter a infraestrutura. E a regularização fundiária também vem para acabar consertando todos esses erros. Então, a regularização fundiária, nós vamos dar a matrícula, o título, para aquela pessoa de boa fé, claro que seguindo diversos critérios, então a gente entrega a matrícula para aquele cidadão. E como você bem falou, a partir do momento que a gente entrega a matrícula, a gente passa saneamento básico, pode levar a iluminação pública e outros benefícios. Então, nós temos, além da regularização desses bairros, e dando dignidade para essa população, eles vão receber o título, né, a matrícula registrada no cartório de registro de imóveis. Também você dá dignidade ao cidadão. Você leva água, você leva luz, ele deixa de viver no gato, deixa de viver de maneira irregular. E é muito bom para o município, porque ele acaba ordenando ou reordenando a cidade. Então, é um grande projeto. Ele tem uma lei de 2017, uma lei federal. Aqui, na época, era o presidente Michel Temer. Ele assinou o decreto regulamentador aqui em Caraguatatuba, até porque eu comecei antes da lei federal fazer a regularização fundiária. E Caraguatatuba acabou se tornando uma referência. A gente tem mais de 2.500 títulos entregues. A ideia é entregar 10 mil títulos nos próximos meses. Inclusive, eu até partilho aí, quem tiver interesse, pode procurar Caraguatatuba. A gente tem uma equipe preparada aqui, até para ajudar a fazer em outros municípios. É bacana compartilhar principalmente esses cases de sucesso, né? Isso ajuda bastante, como o senhor falou, outros municípios a lidar com essa questão. E, bom, as cidades litorâneas, como um todo, têm na sua maioria aí de arrecadação a questão do turismo, do comércio, né? Por conta aí de ser uma cidade turística, uma cidade que recebe bastante as pessoas em temporadas, no período de férias. E isso atingiu a cidade, né? A pandemia atingiu a cidade aí de uma forma inesperada. Eu queria entender como que vocês lidaram com a questão aí do comércio regional para fortalecer esse setor e também a questão do setor de hospedagem, o setor turístico no geral aí de Caraguatatuba. Fantástico a pergunta, Carol. Desde o começo, desde 14 de março, a gente montou um comitê de contingência, formado aí por diversas secretarias. Antes do Estado editar o decreto onde restringiu, diversos serviços, eu já tinha feito aqui em Caraguatatuba. Fizemos barreiras sanitárias para a gente controlar pessoas que entravam na cidade. E nós trabalhamos sempre em conjunto com as associações classistas, né? Associação Comercial, Hotéis e Pousadas, Associação de Quiosques. Depois nós fizemos um grupo multidisciplinar, chamamos corretores, os diversos contabilistas e os diversos outros segmentos da sociedade. O objetivo sempre foi manter vidas, preservar vidas e aos poucos a gente ir retomando com a nossa economia. E é importante destacar, Caraguatatuba é uma cidade litorânea. Nós temos aí 121 mil habitantes, conforme o último IBGE. Aos finais de semana, todos sabem, a gente chega a duplicar o número de pessoas. E agora, na temporada, a gente imagina aí que nós teremos aí em torno de 500 mil pessoas na cidade. E o grande desafio, para mim, enquanto prefeito, é fazer esse equilíbrio, né? Continuar mantendo vidas, continuar mantendo o nosso sistema de saúde, atendendo toda a população. E, por outro lado, pensando na retomada gradual da economia, sempre com segurança. Então, foi feito um trabalho extremamente importante. Nós tivemos aqui o acompanhamento do Ministério Público. Então, todas as ações de liberação, de protocolos sanitários, todos a gente enviava para o Ministério Público. Ele acompanhava ali, pari passo, todos os decretos que nós fizemos de liberação aos poucos do comércio. Nenhuma vez nós retroagimos. Conseguimos manter o nosso sistema de saúde atuante, a ponto de servir a todos. Todos os cidadãos que buscaram o atendimento COVID tiveram esse atendimento. E nossa preocupação também continua agora. Talvez seja agora até a maior preocupação, viu, Carol, e todos que nos acompanham. Porque nós temos uma estrutura de saúde que atende a população de Caraguatatuba. E aí, por outro lado, nós temos que pensar naqueles que virão,
para agora na alta temporada, né? Do dia 25, 26 de dezembro até o dia entre 5 e 10 de janeiro. Então a gente tem feito, tenho cobrado muito o governo do estado para ser apoio, para ser suporte também e aumentar o número de leitos no hospital regional, de ajudar a gente na segurança pública, na mobilidade urbana. E esse vai ser o grande desafio. Eu falo que vai ser a grande prova de fogo, né? Nesse período, nesses próximos dias, e vai para coroar todo o trabalho que nós fizemos desde o começo, né? Desde de março até hoje. A gente não montou o hospital de campanha. Eu tinha acabado de inaugurar aí mais uma UPA, já tinha inaugurado uma e agora depois outra. Então essas três UPAs foram extremamente importantes para que a gente conseguisse dar atendimento a todos que buscaram no período da Covid. É, como a gente já conversou aí sobre a questão do turismo, né? É um pilar importante para a arrecadação aí também da cidade. Como é que ficou já tem um número do impacto que a Covid-19 trouxe para esse ano de 2020 e quais são as expectativas aí, isso referente à arrecadação para o ano de 2021? Olha só, nós fizemos um trabalho aqui com a nossa equipe econômica, e no primeiro semestre nós deixamos de arrecadar 67 milhões de reais nas mais diversas impostos e taxas, né? Mas nas mais diversas receitas. Eu até pedi para levantar agora quanto setor de hotéis e pousadas deixou de arrecadar nesse período. Tem um pessoal trabalhando, eu imagino que nos próximos dias nós teremos esses números. Por outro lado, Carol, a gente vem também fazendo esse controle de, aos poucos, dentro do protocolo sanitário, fazendo com que a gente tenha a menor perda, né, de receita do turismo. O turismo é uma mola mestra para Caraguatatuba. O turismo ele gera novos negócios. Então, o grande desafio para mim, enquanto prefeito, é fazer esse equilíbrio. Né, entre manter vidas e preservar os empregos. E eu tenho certeza que também a nossa retomada vai ser muito importante do ponto de vista turístico. O turístico vai ser um grande ponto aí para a nossa retomada. Infelizmente, alguns hotéis acabaram fechando durante esse período da pandemia. Por outro lado, a gente tentou ser suporte para esses empresários. Acolhemos até alguns funcionários que foram dispensados, dando cestas de alimentos e entre outros, né? E agora eu estou muito muito otimista, essa acho que é a palavra, para que a gente consiga retomar a partir do ano que vem. Eu acredito muito na vacina, né? E a economia vai ser muito retomada aí por conta do turismo. Nós conversamos aqui da Rede Alesp com outros gestores municipais e todos eles aqui do estado de São Paulo falaram que há um grande avanço aí da questão do turismo regional, né? Que é você conhecer aquela cidade vizinha que você ainda não conhece, uma cidade no próprio estado de São Paulo. Então, isso pode ajudar realmente o setor a ter uma melhora aí, uma expectativa boa para o ano de 2021. E falando agora um pouco referente à área da educação, Caraguatatuba aí tem algumas escolas que são geridas pelo município, né? Eu queria entender como é que foi aí para as escolas, para os alunos, esse período aí de pandemia, né? E como que foi o suporte para atender alguns alunos, talvez que não consigam acompanhar as lições por falta de internet ou alguma outra questão? Oh, foi um grande aprendizado para todos. Nós suspendemos as aulas. O objetivo é voltar a partir do ano que vem. Nós já estamos até estudando uma data, fazendo o calendário dentro do calendário escolar e também já estudando todos os protocolos sanitários. Nesse período, Carol, nós utilizamos aí a forma remota, né? As aulas de forma remota. Eu costumo dizer que os professores foram verdadeiros heróis. Porque é uma coisa você dar uma aula, né, na sala de aula de forma presencial. E por outro lado, tem um grande desafio de você preparar a aula de forma remota. E o outro desafio foi fazer com que chegasse lá na ponta para os alunos. Então nós fizemos híbrido, fizemos a parte remota, e aqueles alunos que não tinham condições de acompanhar, seja por celular ou seja por falta de internet, a gente imprimia umas apostilas e os pais passavam nas escolas
e pegavam. Então, eles pegavam, faziam, depois eles devolviam, os professores corrigiam. Além disso, a gente deu suporte com cestas de alimentos para alguns alunos que os pais não tinham condições de dar comida nesse período. Então, eu acredito que, com toda a dificuldade que Caraguá passou, o estado de São Paulo e o Brasil, nós conseguimos, assim, dar um melhor atendimento, né? Mas eu continuo falando, foi muito mérito também dos professores que se desdobraram e fizeram aí um grande trabalho durante esse tempo de pandemia. E, prefeito, muito se fala aí de uma segunda, possível segunda onda, né? Ou de um endurecimento aí dessa primeira onda. Agora, como o senhor falou, chegando à alta temporada, há uma preocupação. Eu vi que vocês vão reforçar aí com o policiamento, né? Esses últimos dias aí do ano, início do próximo ano, para tentar evitar a questão das aglomerações. Infelizmente, não temos a vacina. Então, a melhor forma, a única forma de se prevenir é mantendo o distanciamento social, usando a máscara. Como que está essa questão aí para o final de ano? Então, nós estamos organizando algumas reuniões. Inclusive, hoje eu tive uma reunião com o comandante da Polícia do Litoral Norte, Tenente Coronel Paes, justamente traçando todas as estratégias para que a gente consiga, junto com a nossa fiscalização, da Prefeitura, seja ela de postura, do comércio ou a fiscalização, de saúde, né, da vigilância sanitária, fazer com que a gente consiga, além de fiscalizar os comércios, também fiscalizar aqueles que não estão utilizando máscara no dia a dia. E a polícia será extremamente importante, até porque Caraguatatuba ainda não tem a guarda municipal. Nós estamos aí num processo de seleção da guarda municipal, então nós necessitamos do apoio da polícia militar para que a gente consiga fazer esse trabalho. E nós seremos bastante duros nesse sentido, até porque desde março, como eu falei, a gente vem partilhando responsabilidade com a população. A população vem entendendo, o comerciante tem feito a parte, sua parte. Então é importante, inclusive a todos que nos acompanham, que virão para Caraguatatuba nesse período, que atendam também as normas sanitárias, todas as regras sanitárias. A gente pede, toma muito cuidado com fazer em fazer, né, para fazer o distanciamento social. Tem a nossa preocupação e a nossa orientação, tome muito cuidado com as festas familiares, aquelas festas domésticas. As pessoas estão aí há meses sem se encontrar, as famílias, e quando vão se encontrar, vão querer se abraçar, se beijar, então tem que tomar muito cuidado. Talvez, Carol, a doença nunca esteve tão perto da gente. Inclusive, nesse período, eu acabei contraindo a Covid, né? Peguei a Covid, eu, minha esposa, minhas filhas, tive que ficar internado por dias, mas graças a Deus foi até pouco perto do que vem acontecendo em outros, com outras pessoas em outros locais. Então a gente pede para que todos que estão nos acompanhando agora, né, se vierem para Caraguatatuba, atendam as regras sanitárias. É extremamente importante. Por outro lado, nossa fiscalização vai trabalhar para a gente continuar coibindo aí as irregularidades e principalmente as aglomerações. A gente cobra tanto, né, da gestão pública, do poder público, em se posicionar referente à pandemia, né? Mas a gente também tem que entender o nosso papel como população, da gente manter o distanciamento social, usar a proteção facial. Então, é importante esse recado do senhor, como a gente deve trabalhar em conjunto aí com a prefeitura, com as prefeituras dos nossos municípios, e entender também que é um trabalho conjunto. Principalmente aí não só da área da saúde, mas como o senhor falou, aí da área de infraestrutura, Secretaria de Turismo, Secretaria de Educação. Então eu queria aqui para finalizar o senhor contasse como é que foi aí trabalhar em conjunto, né? Porque é tão importante para a população ter essa harmonia entre todas as secretarias e também entre o poder municipal, o poder estadual, que é a prefeitura e aqui a Assembleia Legislativa de São Paulo, e reunir forças para a gente conseguir superar esse momento. Exatamente. Nós só vamos conseguir vencer se estivermos juntos. Então foi o que nós fizemos desde o começo. Nós reunimos diversos setores da cidade, né, setores da economia, envolvemos as atividades, as igrejas e as mais diversas lideranças, justamente para que a gente traçasse um plano em conjunto, para que cada um, fizesse a sua parte, sabendo de suas responsabilidades, porque só assim nós vamos conseguir trabalhar. Internamente, nós conseguimos envolver todos os secretários, todas as secretarias,
cada um fazendo a sua parte, conscientizando, fiscalizando, orientando, e foi um grande sucesso nesse período de pandemia. Eu falo sucesso, na verdade, do trabalho que foi executado. E agora, cara, o grande desafio é justamente passar por essa prova de fogo, né, esses próximos dias. Então, nós estamos aqui nos reunindo frequentemente. Agora está sendo montado um comitê contingencial para a Operação Verão. E aí a gente incluiu aí Sabesp, a empresa de energia, a EDP, né, e diversos outros setores, para que, se nós trabalharmos em conjunto, nós teremos aí um verão produtivo, um verão com segurança, e vamos conseguir continuar gerando emprego, gerando renda para a nossa população, sempre com segurança. Enquanto a gente não tiver a vacina, aí nós temos que continuar vivendo desse jeito, né? E só vamos conseguir vencer se estivermos juntos. Esse foi o prefeito Aguilar Júnior, prefeito reeleito de Caraguatatuba, que falou um pouquinho sobre essa cidade aí do litoral paulista. Prefeito, agradeço a sua participação. Deixe um espaço final para o senhor deixar uma mensagem para o nosso telespectador, para a população de Caraguá e para quem ainda não conheceu e quer conhecer essa cidade tão bonita. Legal, Carol. Muito obrigado a todos que estão acompanhando a TV Alesp, em especial aí a Conexão Legislativa. Deixo um abraço para o presidente. Todos que tiveram a oportunidade de conhecer Caraguatatuba. Caraguatatuba é uma cidade muito bela. Nós estamos no litoral norte de São Paulo, muito perto da capital, cerca de 180 quilômetros. O momento é o momento da gente se resguardar, mas tão logo que tudo isso passar, todos serão muito bem-vindos à nossa cidade. Nós temos praias, atrativos turísticos, então vocês serão muito bem-vindos. Aproveito, Carol, e a todos que nos acompanham, para desejar um ótimo Natal, um Natal repleto de paz, de harmonia, que Jesus de fato nasça em cada coração e que nós tenhamos um 2021 maravilhoso. E vamos pedir muita saúde, saúde para todos, e orar muito para que essa vacina chegue logo, né, no país, que a gente possa ser vacinado, que a gente possa seguir aí o nosso rumo, né, e continuar trabalhando sempre em prol da população. Obrigado, viu, Carol, pela oportunidade, um abraço a todos. Esse foi a Conexão Legislativa de hoje com o prefeito Aguilar Júnior de Caraguatatuba. Agradeço também a você que acompanhou essa transmissão da Rede Alesp. E se você quiser conhecer um pouco mais do nosso trabalho e outros programas, é só acessar o nosso canal no YouTube e ficar ligado na nossa programação. Até a próxima!